time corintiano. Grupo Souza Lima, eficiência, segurança e serviço. Grupo Souza Lima. É bola no campo de defesa, vem o time do Corinthians, bola tocada com o Fábio Santos, dominou, soltou para Alessandro, lá na ponta direita, inversão para o Fábio Santos, ele corre em desabora da carreira, engata a quinta marcha, vai embora pela esquerda, lançamento para ele, toque de cabeça, subiu, tirou Carlinhos Paraíba, a bola volta, volta no comando de ataque para o time corintiano, bola com Danilo, dominou, lançamento para o Emerson Sheik, vai chegar, não chegou, a bola correu mais que ele, não conseguiu chegar a tempo, a bola saiu, tiro de meta para a equipe do São Paulo bater no seu campo de defesa, para o Rogério Ceni cobrar, o tempo vai passando e você vai conferindo no reloginho da TV Gazeta.